um outro cara aí. Estou falando baixo, tem um bando de mico. Que sempre eu comentava de difícil a filmagem. Eles estão me observando em toda a parte da parte sul do Botucaraí. Eles vieram para esse lado, geralmente estão na parte norte, mas porque tem muita fruta aqui, a própria guabiroba, é tempo do guabiju, que eles gostam muito. E nesse lado aqui deu pra ver que tem muito guabiju e eles estão se alimentando. Descendo pro lado do paredão. Tá se posicionando no lugar onde consegue me enxergar. Melhor pra chamar. Um bando remanescente do Botucaraí. Acredito que vamos ver. Gente, mas toda a parte aqui. Eles estão fazendo pequenos sinais. Tipo pios. Gritinhos assim. Até se comunicar, eles olham o que tem. Vim sem intenção de filmar, só fotografar. Muito aquele ciúme. Ele é difícil se caminhar na mata. Eu vim sem camisa, de pé descalço. E ele é difícil.